Ô, velho! Vem limpar esse guri aqui, velho! Vem aqui, vem aqui, vem aqui na foto aqui, ó. Isso. É vídeo, Duca? Fica aí assim, isso, assim, assim. Quem tá falando tudo que é importado, ó! Tudo isso que a gente é outra tecnologia, né? Outra tecnologia. Ô, valeu, babá! Ô, babá, valeu, meu! Tchau, babá! Tchau, babá! Babá! Pra quê, babá? Tchau! Acorda, babá! Tinha cadeia do amor, pau de cego. Mentira! Vou lá no banheiro. Cadê o salote? Não! A pergunta que não quero calar. Boa, Neca. Ele toca a chave pro carro. Ele pode. Ô, Neca, ele...